Ela tinha uma vontade de crescer, uma vontade de chegar. Ela falava: eu quero chegar no topo, mas eu vou estudar para isso. Sendo Dota, é um sujeito frio, calculista, perigoso, perigoso, bastante perigoso. O que ele fez com a Bianca, assim, foi de uma maldade, assim, indescritível. Não conseguiria ficar na frente dele, porque se eu olhar para ele, eu vou estar olhando e vou estar vendo ele assassinar a minha filha. Bianca residia com os familiares, com a mãe e com o padrasto. A Bianca, à época dos fatos, encontrava-se desempregada, motivo pelo qual ela, naquele momento, estava na residência dela. Ela fazia academia durante a tarde, né? E estava mandando currículo para empresas para conseguir um novo emprego. Objetivo muito longo. O objetivo dela, ela entrou na faculdade, estudando administração para poder conseguir trabalhar num serviço melhor, para poder fazer realmente a faculdade que ela queria, que era design interior. Nós não tínhamos condição de pagar a faculdade que ela queria, porque é uma faculdade bem mais cara. Então, o que a gente podia, eu e meu marido, a gente ajudava ela nessa outra, que ela também ganhava pouco, então a gente ajudava ela pagando a faculdade. Aí, como ela viu que ia ter concursos, então ela, mas você pode pagar? Aí eu peguei, fiz as contas, era um pouco mais, meio difícil de pagar, mas mesmo assim eu fui lá, parcelei, dei vários cheques. Ela tinha H, então do lado do computador dela, eu já tinha ali os objetivos de vida dela. Que era estudar, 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 e tinha responsabilidade, pagar boleto, estudar matemática. Se a gente for olhar a vida da Bianca, por exemplo, era uma menina que estava batalhando por uma vida melhor, estudando à noite, fazendo uma faculdade, buscando um cargo no Banco do Brasil, tinha todo um organograma das suas atividades, uma pessoa que pensava no futuro, né, em casar-se, em construir uma família. Ela tinha uma vontade de crescer, uma vontade de chegar. Ela falava: eu quero chegar no topo, mas eu vou estudar para isso. Então, o estudo, assim, aquilo me dava muito orgulho de ver o tanto que ela se empenhava nos estudos para poder conseguir alcançar os objetivos dela. Sentava lá na bacia do banheiro, assim, ficava conversando comigo. Ela dizia para mim: eu vou cuidar de você quando você ficar velha. Eu ainda brincava, falei: imagina que vai cuidar de mim, né? Aí eu falei: quando eu tiver velha, gaga, imagina, você vai viver sua vida, você não vai querer cuidar. Mãe, eu vou cuidar de você, eu tô te falando. Mas infelizmente, o Sandro assassinou ela antes, né? Isso, eu pensei que ia acontecer de verdade. Ela estaria aqui junto comigo, bebendo um café junto comigo. Talvez ia cuidar de mim quando tivesse mais velha. Sandro Dota era cunhado da Bianca. Ele convivia com a irmã da Bianca, a Dayana, né? E ele estava desempregado, à época dos fatos também. A esposa é quem trabalhava e mantinha a casa e todas as contas. O padrasto da Bianca, a mãe da Bianca e o irmão, eles não gostavam muito do Sandro. Eles não tinham, muita afeição por ele, né? Até pelo fato dele não ser uma pessoa que não
estava trabalhando já há algum tempo, né? E da irmã ter que sustentá-lo, né? Isso causava um certo desconforto, né? Não era aquela questão assim, ah, ele estava desempregado naquele momento, já fazia algum tempo, né? Então a família já não gostava muito disso. A história dele é muito estranha, né? A forma como ele entrou na família já é algo que causou repugnância, ou seja, ele conhece a esposa, a Diana, numa clínica de reabilitação em que o marido dela estava internado. E ele se dizia o melhor amigo deste primeiro marido de Diana. Evidentemente que Diana e este primeiro marido já estavam em vias de separação, mas ele aproveita esse contato para galantear Diana, para ganhar Diana. Quando a Diana conheceu, a Diana tinha acabado de se separar do Wilson. Então ele era dependente químico, Wilson, né? O primeiro casamento da Diana. E ela tinha acabado de separar porque estava uma vida muito, muito difícil. Então ela estava morando comigo. Então ela estava na minha casa e ele se internou, a mãe do Wilson internou o Wilson numa clínica. E a Diana começou a levar as crianças, que são filhos do Wilson, para visitá-lo aos domingos nessa clínica. E foi nessa clínica, o primeiro domingo que a Diana foi, a mãe do Wilson também foi junto, começou que ela já percebeu que o Sandro já começou a já dar em cima da Diana, começou a já investir em cima. Mas passando o tempo, o Wilson acabou saindo da clínica e a Diana saiu, eles alugaram um apartamento, a Diana voltou com o Wilson. E ele ficou dando de cima, foi até que a Diana separou do Wilson e ficou com o Sandro. Foi quando o Wilson foi para a casa da mãe dele e ficou lá. Mas a Diana, vendo o sofrimento do Wilson, a Diana voltou com o Wilson. Separou do Sandro, não quis. Não vou voltar com meu marido, vou ficar com meu marido e com meus filhos, com o pai dos meus filhos. Ele não dava sossego. De tanto ele não deu sossego, que a Diana acabou separando do Wilson de novo. Foi aonde aconteceu uma tragédia, né? Que o Wilson, não aguentando, porque ele se dizia amicíssimo do Wilson, né? Então, uma pessoa que era amigo de todas as horas, chegando, o Wilson não aguentou. 7 dias depois, o Wilson se matou. Para mim, Sandro Dota é um sujeito frio, calculista, perigoso, bastante perigoso. Um sujeito que dissimula, um sujeito que não pode ser contrariado, um sujeito que atropela qualquer obstáculo que ele veja na frente. Ele é maquiavélico, ele manobra tudo, ele tenta manobrar, manipular tudo. O Sandro é cara de pau, né? Eu acho que ele é muito maldoso. O que ele fez com a Bianca, assim, foi de uma maldade, assim, indescritível. Ele machucou muito ela, ele estuprou ela, acabou esganando a Bianca, ela acabou morrendo. Tudo assim por motivo pessoal dele, né? Seja pelo interesse sexual dele. Durante muito tempo ele enganou a Diana, a esposa dele. Ele deixava ela, assim, à mercê dele, assim, dependendo, apesar dela ser a mantenedora, né, financeira da família, ela era dependente dele emocionalmente. Ele fazia com que ela, e ele enganava ela muito. Tudo que ele queria, ela acabava fazendo. Ele não respeitava a Diana. Ele, além de mexer com a própria irmã dela, ter feito isso, ele mexia com outras mulheres da rua também, vizinhas. Um homem mau e mau caráter. É possível que o Sandro tenha características narcisistas, né? De
de autorreferência, um indivíduo que merece atenção especial, que talvez tenha uma habilidade, um charme superficial, que tem, se ache no poder de encantar as pessoas e as pessoas cederem aos seus encantos. O fato de ser insensível, manipulador, não necessariamente o enquadra numa psicopatia. É preciso um conjunto de características mais acentuadas. A habilidade de manipulação, a loquacidade, o alto poder de convencimento faz parte de algumas características psicológicas, tanto da psicopatia como de personalidade narcisista. Mas você pode, por exemplo, ter um indivíduo com a psicopatia narcisista. Além de psicopata, ele pode ter um traço narcisista, que é esse traço de superioridade, né? Isso piora as questões. A Bianca não se dava muito com o Sandro. A Bianca era muito reservada. No entanto, um mês mais ou menos antes do crime, ela tinha uma amiga muito próxima. E essa amiga, algumas vezes que elas estavam juntas, chegou a comentar, viu o Sandro se comportar de forma inadequada com a Bianca. Uma vez, a primeira vez que ela conheceu, essa amiga da Bianca conheceu o Sandro, ele passou por elas e perguntou: "Ai, tudo bem? Quem que é essa sua amiga gostosa?" Né? E aí a amiga falou: "Nossa, mas quem que é?" Ele falou: "Ai, esse é o meu cunhado, não liga pra ele não, ele é nojento assim mesmo." Bom, a partir daí, a amiga teve um start, né? Ela começou a até por esse fato... no mínimo desagradável que aconteceu, ela começou a perceber alguns comportamentos do Sandro. Então, por exemplo, ela estava andando com a Bianca, o Sandro passava, uma vez até ele olhou para a Bianca e começou a cantar aquela música até, né? "Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego", né? A Bianca não ligava, falava: "Vai, não, não liga", tal. Bom, com esses fatos, a amiga começou a perguntar para a Bianca, falou: "Nossa, mas... ele é seu cunhado, né? Não pode ficar fazendo esse tipo de comentário." E aí a Bianca, aos poucos, começou a contar para ela que realmente o Sandro estava dando em cima dela. Comentou que uma vez ela foi, a irmã era cabeleireira. Uma vez ela foi na casa da irmã para cortar o cabelo, pintar, e a irmã saiu um pouquinho e o Sandro chegou. O Sandro chegou, já foi perto da Bianca e já começou a mexer no cabelo dela. Ela pediu para ele parar, que ela ia sair. Aí ele disse que deu uma risadinha e já saiu, não teve problema. Mas assim, ela demonstrava que ela não gostava de ir na casa da irmã, porque ela tinha medo de ficar sozinha com o Sandro. E ela chegou em casa falando: "Nunca mais eu vou na casa da Daya arrumar cabelo." Eu ainda falei para ela: "Por quê?" Ela falou: "Mãe, aquele cara fala mal de você, aquele cara que ela diz é o Sandro. Ele fala mal de você. A Dayana não te defende. Ele é nojento, mãe. Ele é nojento." Então, eu não entendia porque ela falava. E realmente ela nunca mais fez o cabelo daquele dia, 10 horas da noite, que ela entrou dentro do meu quarto e foi até a beirada da minha cama e disse: "Aquele cara é nojento, nunca mais eu faço cabelo com a Daya. Não vou mais na casa dela." E eu não entendia por que ela sentia tanto nojo do Sandro. Até que chegou uma certa época, isso um poucos dias antes do crime, que a amiga indagou ela, falou: "Olha, você precisa contar pra tua mãe, você tem que contar isso pra tua família, né? Você não pode deixar, isso aí tá indo longe demais. Uma hora ele faz alguma coisa com você, e aí?" E a Bianca dizia que, primeiro, ela tinha medo de comentar com a família, né? "Não, não quero comentar, vou falar com a minha mãe, não vai, né, não vai ser legal, posso causar algum constrangimento para minha irmã, né, e além disso, eu tenho medo que aconteça alguma coisa com os meus familiares, né." Ela falou: "Mas e aí, mas se acontecer alguma coisa com você?" Que a Bianca falou para ela: "Não, mas comigo não acontece nada, em vida não acontece nada. Eu luto até o fim, eu morro lutando, mas não acontece nada comigo em vida." Ela não compartilhou isso comigo, porque se ela tivesse, ela compartilhou com a amiga, ainda proibiu a amiga de contar. Então, ela não podia ter feito isso, porque hoje, se ela não tivesse deixado de contar para mim, hoje ela não estaria morta, não. Na frente da Dayana, o Sandro se comportava.
Ele, por exemplo, depois investigando melhor, nós descobrimos que o Sandro não era só com a Bianca que ele mexia, que ele dava em cima, né? Tinha uma vizinha, outras mulheres da rua, essa própria amiga da Bianca, né? E assim, ele era desagradável, bem desagradável. Ele mexia, assim, com as mulheres de uma forma, assim... Ele chegava a ser até invasivo, né? No jeito de falar, de olhar. Então, além de ter o assédio, que ele assediava, que a Beta, que a amiga de infância, contou que ele assediava, os palavrões que ele falava, assediava tanto a Bianca quanto a Beta. O que ele queria era morar na minha casa e ser sustentado por mim, pelo meu dinheiro. É isso que ele queria. Portanto, que ele brigava e a Bianca não aceitava também. Ele queria morar na minha casa para não pagar aluguel, para viver uma vida boa. Também eu não aceitava porque a Bianca também não queria que eu aceitasse. Mas até então ela tinha razão, porque ele estava assediando. Se eu desse a minha casa para eles construírem no fundo da minha casa, então o receio da Bianca, ele vem para morar aqui e aí? Aí minha vida vai virar um inferno. O nojo que a Bianca tinha, depois de tudo que aconteceu, aí que eu vim entender por que ela falava que ela tinha nojo dele. Ela não suportava. Ela falava, mãe, você não vai deixar ele construindo aqui em casa. Não deixa, mãe, não deixa. Então eu ficava escutando aquela voz dela dizendo, não deixa. Mas eu não sabia por quê. Porque às vezes se eu tivesse escutado, ela não tinha... Ela estava pedindo socorro e eu não estava entendendo o socorro que ela estava pedindo. O crime aconteceu no dia 13 de setembro de 2011. Bianca se encontrava em casa. Ela estava desempregada naquele momento. E por volta de 1 hora da tarde, mais ou menos, foi quando ela acabou sendo morta. Cheguei perto da minha casa, na avenida, assim, eu olho a porta da sacada, um tanto assim, aberta. Eu achei estranho, porque aquele horário a Bianca teria ido para a faculdade, porque na segunda ela não tinha ido, né? Aí eu falei, mas estranho. Aí quando eu bato, procuro a chave, procuro, não achei a chave. Cadê minha chave? O namorado da Bianca... estava conversando com ela no dia do crime, pelo telefone, e depois de uma certa hora, ele não conseguiu mais contato, né? Ela tinha falado para ele que ela ia na academia, e de repente ela não atende mais o telefone, depois o telefone da caixa postal, os pais também, a mãe também começou, né? Tentou falar com ela, não conseguiu. Olhei a minha porta da cozinha aberta um pouco também, a luz acesa, um pouco de barulho dentro de casa. Eu subi, né? Subi, cheguei na minha irmã, joguei todas as coisas da bolsa, joguei as sacolas de mercado e procurei a chave. Eu falei pra minha irmã, perdi a chave, meu. Perdi a chave e agora? Aí eu falei, mas a porta da cozinha tá aberta. Aí peguei uma escada de pedreiro, uma aquelas de madeira bem comprida, colocamos um portão e coloquei meu neto para pular. Falei, eu vou, Danilo, vamos pular lá. Muito alto os muros. Ele pulou sozinho, ele era menor, né? E precisava de alguém assim, de uma estatura um pouco menor, para conseguir entrar na residência, né? Já que a residência estava trancada por dentro e eles não conseguiam contato com a Bianca. Ele abriu o portão e disse, vó, a tia Bianca deixou a televisão da cozinha ligada. É coisa assim, de mãe, sentimento. Eu entrei, tinha minha casa muito cheia de degrau, né? Degraus lá. Eu peguei e falei, minha irmã estava ainda vindo atrás de mim. Lá no comecinho eu falei assim, aconteceu alguma coisa. Bianca não ia deixar. Portas abertas, televisão ligada, a Bianca, aconteceu alguma coisa, Flor, falei assim, e desci, eu não vi descer as escadas, desci. Quando eu entro na cozinha, eu só lembro que eu olho para cima, vi a televisão ligada e fui até a sala. Eu fui até a sala porque eu fui para a sala, porque da sala eu pegava o acesso para os quartos, né? Quando eu cheguei assim, eu já vi a Bianca deitada
no chão, mas toda arrumadinha. Olhei pra ela, falei, ah, eu comecei, Bia, Flor, a Bianca bateu, desmaiou, bateu a cabeça. A Bianca desmaiou, bateu a cabeça, foi aonde eu fui até ela. E foi um momento que crucial, que eu me joguei em cima dela. E falei, pra ver se já tinha batido a cabeça, porque... reta, retinha. Eu falei, ela desmaiou, bateu a cabeça, mas dá a impressão que ela tinha sentado e não aguentou e tentou. Aí a minha irmã veio, aí eu já levantei a cabeça dela e ela já estava com o pescoço rígido, né? E tentei voltar, não consegui. Mas mesmo assim, eu pensei que ela estava desmaiada, né? Eu não, naquele momento de mãe, eu não queria que ela tivesse morta. Eu achava que ela não estava morta. Eu, mesmo que eu vi que ela estava roxa e o pescoço duro, mas eu, pra mim, eu não estava morta. Eu saí correndo. Aí de cima, socorro, socorro, socorro. E saí pelo portão que eu entrei. Aí quando eu saio, eu deparo com o Adriano, que é meu vizinho, e eu me lembro que eu ajoelhei no pé dele e fiz assim, e pedi pra ele fazer massagem cardíaca. Faz massagem cardíaca, Adriano, na Bianca, porque ela tá desmaiada. E pra ela voltar, porque ela tá desmaiada, ela bateu a cabeça. E eu lembro que aí o Adriano, eu lembro que saiu e já entrou. Já foi todo mundo, a minha mãe foi todo mundo. Aí chegando lá, ele alguns meses na audiência, ele falou, Marta, eu fiz o que você pediu. Eu fiz a massagem. Mas quando eu comecei a fazer a massagem, saiu uma sacola da boca dela. A Bianca foi assassinada no interior da sua residência e as investigações se iniciaram exatamente apurando em que circunstâncias ela teria sido morta. A Bianca foi encontrada morta por asfixia mecânica, ou seja, esganadura, além de ter sido comprovado também que ela foi estuprada. Durante o exame necroscópico do corpo da Bianca, a legista constatou que também havia sinais de violência sexual, né? E aí, em contato com a legista, ela falou o seguinte: a lesão foi em vida ainda e tinha acontecido assim, em menos de 12 horas. Foi na região anal, né? E ela estava muito machucada. O estupro, tecnicamente, ele é caracterizado pela presença de sêmen. Porém, a gente sabe que tem várias situações em que pode ter ocorrido o estupro e a gente não tem a presença de espermatozoides, porque o indivíduo pode não chegar a ejacular, ele pode também ser azoospermo, azoospérmico, que é uma característica de homens que não possuem espermatozoides. A gente pode ter uma situação do indivíduo ter usado preservativo. Pela própria característica das lesões, a gente não sabe nem se ele teve realmente a penetração ou ele usou um instrumento para causar dor à vítima. Prazer ele teve com aquilo, né? Porque todo ato sexual, todo crime sexual visa a lascívia do seu autor, né? Então, acredito, por ser uma pessoa doente, por ser uma pessoa, portanto, sádica, por ser uma pessoa fria, ele deve ter tido prazer com aquilo, mas ele quis também causar dor à vítima, ele quis
mostrar a sua raiva, a sua indignação pelo fato dela não ter cedido a ele. Porque inicialmente ele queria o quê? Que ela cedesse e tivesse ali relações sexuais com ele, atendesse aos gracejos dele. Tinha também sinais no corpo, indicativos de que ela tinha lutado com o autor, né? A casa, pelo menos a parte ali da sala onde ela estava, tinha alguns móveis revirados, né? Dando a entender que realmente teve luta corporal. Existiram agressões na mão, no maxilar, no pescoço, na região abdominal, na região sacral, né, que são as costas, ou seja, lesões estas decorrentes da luta. Ela teve sofrimento não só pela asfixia, como também pela violência do coito anal. Segundo as pessoas que primeiro estiveram no local do crime, ela teria um saco plástico também dentro da boca dela. A polícia começou a investigar por que dela ser encontrada na casa trancada, né? Sem qualquer vestígio de arrombamento. Então, a primeira linha foi no sentido de verificar, portanto, se alguém teria adentrado nessa residência, como teria adentrado, se pulou muro, se teve acesso a chaves. Mas tinha 5 investigados. Era meu marido, o Sandro, a Ana Carolina, o André e o Bruno. Caroline era, na época, era a namorada do ex-namorado da Bianca. Quando a gente chamou a Carol lá, ela falou, não, não tem problema algum, eu dou o material. Eu não matei a Bianca, eu não fiz nada. Quando precisa ser agora, eu faço agora. E realmente ela doou o material. E lógico que o resultado veio negativo, né? O investigador Maurício, que trabalhou por 3 meses sem folga, ele chegou e falou, dona Marta, eu gostaria de saber como era o relacionamento da Bianca com o André, o ex-namorado. Foi aonde eu falei que a Bianca tinha namorado com o André por quase 5 anos. Ela sofreu muito pelo termo do namoro, do noivado. Aí foi onde ele, acho que, não sei se ele descartou o André, não sei. Aí já mudou a linha de investigação, não sei como é que foi. Mas até então, a família, mesmo o Maurício, mesmo as outras pessoas, já estavam sabendo do Sandro Dota. Nós começamos a investigar todas as pessoas, né, no primeiro momento, que estavam ligadas à Bianca, até pela forma como ela foi encontrada, né? A casa não tinha sinal de arrombamento, nada. Todas as pessoas, naquele dia e naquele momento, estavam trabalhando. E todas elas comprovaram que realmente estavam trabalhando, estavam em outros locais. Elas conseguiram confirmar realmente o local onde elas estavam, né? O Sandro foi o único que não conseguiu. O Sandro, quando foi ouvido, ele dizia e desdizia várias vezes as mesmas coisas. O comportamento dele, ao contrário das outras pessoas que eram ouvidas e mantinham o depoimento, assim, mantinham todos os fatos que elas tinham dito, o Sandro não, o Sandro mudava, ele alterava. E a polícia, portanto, começa a investigar Sandro e verifica que ele tem uma rotina que não é muito bem explicada. A polícia segue, portanto, aquela rotina que ele fornece, verifica as ligações efetuadas pelo seu aparelho celular. Uma das familiares, a avó da Bianca, teria visto o Sandro Dota nas proximidades do portão. E se verificou exatamente que Sandro estava ali pelas redondezas, né? Além da familiar ter visto o Sandro mexendo no portão, a avó Marina ter visto o Sandro mexendo no portão, a polícia concluiu que ele estava ali pelas redondezas na hora do crime. As investigações duraram aproximadamente 3 meses. A polícia investigou várias pessoas, ouviu parentes, amigos, ex-namorados, namorado atual dela, e percebeu exatamente que alguém ali entrou sabendo o que estava fazendo, conhecendo a casa, conhecendo a vítima e, portanto, alguém que já pretendia praticar o que efetivamente praticou, ou seja, matá-la, né? Então as investigações começaram. Ouvindo até vizinhos, pessoas de uma empresa ali ao redor da casa, para verificar
como alguém teria entrado no local, entrevistaram familiares, todos tiveram a sua rotina verificada naquele dia, até porque não se sabia exatamente o que tinha ocorrido. Durante as investigações, todas as pessoas que foram ouvidas, investigadas, tudo que a gente precisava, na hora que a gente precisava, elas estavam sempre à disposição. Né? Elas estavam colaborando com o trabalho nosso, sim, em todos os sentidos. E pessoas assim, tanto familiares quanto as pessoas conhecidas da Bianca, que poderiam ter acesso, namorado, ex-namorado, até colegas, de repente, que não tivessem um bom relacionamento com ela. Todas as pessoas envolvidas, elas estavam realmente colaborando com as investigações. A única pessoa que não colaborava, em hipótese alguma, que tentava até tumultuar, era o Sandro. Isso começou a nos causar uma certa suspeita com relação a ele. Fato muito interessante também que nos chamou a atenção foi com relação às chaves da residência. Uma semana antes do crime, o que acontecia? A casa era uma casa de esquina e na parte lateral tinha um portão que dava acesso aos fundos da residência. Né? Uma semana antes do crime, a Dayana pediu para a mãe dela as chaves do portãozinho lá, dos fundos emprestado, para poder lavar as roupas, já que a máquina dela de lavar tinha quebrado. E nessa época, a minha mãe estava na casa da minha irmã passando uns meses, né? E nessa época, a minha irmã estava fazendo uma construção e a chave do portão do fundo, que tem uma garagem no fundo, estava com a minha mãe, só essa chave, só o portão do fundo. Minha mãe se negou, falou que não era, que não ia dar a chave. Eu até então, eu não entendi, ela não quis dar, e me ligaram. Aí me ligaram no meu trabalho e falaram para mim. Aí a minha mãe, a minha filha falou, mãe, a avó não quer me entregar a chave para mim poder lavar roupa. Eu falei, Dayana, pede para a avó. A mãe, ela não quer entregar. Aí ela pegou e falou, então fala aí com a avó. E a minha mãe pegou e falou comigo. Eu não quero dar a chave. Eu vou dar a chave, você vai chorar lágrimas de sangue de dar a chave para a Dayana. Então eu falei, mãe, ela é minha filha, ela tá assim, ela tem que ir trabalhar, ela tem que lavar roupa, a máquina quebrou. Contrariada, a minha mãe entregou a chave para a Dayana para estar lavando roupa. Bom, o que a Dayana fez? A Dayana entregou a chave para o Sandro. No dia que ele devolveu, que eles foram devolver a chave lá do portão do fundo, a chave da porta da cozinha, que dava acesso aos fundos, também sumiu. E a família só percebeu depois, falou, nossa, como que a chave sumiu? Então foi um outro fato que chamou muita atenção. A gente acredita que o Sandro tenha tirado cópia da chave do portão e depois ele ficou com a chave da porta da cozinha. Foi a maneira pela qual ele conseguiu ter acesso à residência sem precisar arrombar nada. O Sandro, de início, ele simulou que estivesse aí conduído com a morte da vítima, ele se postou ao lado da família, mas sempre de uma forma estranha, né? Dizendo que a investigação não chegaria a lugar nenhum, dizendo que o local tinha sido alterado e, portanto, seria difícil a polícia descobrir algo. Ou seja, ele começou a expressar para a família algo que causou estranheza, até porque todos imaginavam e gostariam, né? E pretendiam que o criminoso fosse encontrado. A família também começou a suspeitar do Sandro pelo comportamento. Ele fazia comentários inadequados, falava coisas que não tinham nada a ver com pessoas que tinham acabado de perder um ente querido, assim, sabe? Ele fazia comentários, ele já tava fazendo comentários assim, com relação ao imóvel, né? Que ele queria levar a Dayana para morar. Vamos morar lá, então ela morreu, então a gente mora lá também, né? Podemos ficar na casa. Comentários assim, que não tinham razão de ser naquele momento. Uns 20 dias atrás,
eu fui até um ponto do ônibus tomar, pegar um ônibus para ir até o salão da minha filha. Veio uma senhora de frente, chegou até mim e disse: eu fui no velório da Bianca, eu conversei com o Sandro. O Sandro disse, eu falei para ela, que injustiça fizeram com essa moça, que judiação, uma moça tão bonita, foi tão judiada. Ele disse para essa senhora: bem feito. Ela era patricinha e arrogante. E Sandro, quando perguntado, quando inquirido, ele apresenta machucados, né? Que a princípio ele tenta justificar que seriam machucados feitos numa obra ali da tia Flor, né? Nas proximidades ali da residência. O seu Alcides, testemunha importante, que disse: olha, ele não se machucou aqui. Ele se foi muito importante, né? Como é, né? Em todo crime. Para falar, por exemplo, com relação à calça que foi encontrada. Quem cedeu as roupas para a gente, quem exibiu as roupas dele foi a própria Dayana, né? A esposa dele. E que nessa época, ela acreditava piamente na inocência dele. Foram encontradas manchas, pequenas manchas de sangue na parte interna da calça. Até então, sendo do avesso, a gente imaginou que seria o sangue dele mesmo, do usuário da calça. Nós, do laboratório de DNA, recebemos as unhas coletadas pela médica legista, as unhas tanto da mão direita como da mão esquerda. Sob as unhas da Bianca, no material subungueal, havia DNA de um indivíduo do sexo masculino, além do DNA da própria Bianca. Então havia uma mistura de DNA, característica de uma mistura de duas pessoas, sendo a Bianca e um homem. Que homem era até então, nós não sabíamos. Por que que isso é importante? Porque a Bianca, quando foi morta, na luta corporal, ela acabou arranhando o Sandro, tanto que a gente chegou a até fazer exame nele, que ele tinha marcas de arranhão também no corpo. E nessa luta corporal, acabou o quê? Ficando material orgânico debaixo da unha da Bianca. A gente pegou e mandou para a perícia a calça e pediu para o IML mandar esse material encontrado debaixo das unhas da Bianca para fazer um confronto, para realmente saber se esse material que estava com a Bianca era da calça. Aí nós realizamos as análises de DNA e concluímos que o indivíduo que estava usando a calça jeans e que deixou aquela mancha de sangue na calça possuía o mesmo perfil genético do que o DNA encontrado debaixo das unhas da Bianca, DNA masculino, tá? Então, nesse primeiro momento, foi essa a conclusão que nós chegamos. Por quê? A gente não poderia afirmar que esse sangue e que esse material que estava sob as unhas da Bianca era realmente do acusado, Sandro, porque ele se negou a fornecer uma amostra para fazer o exame de DNA. Como ele se negou a fornecer esse material? E com essa calça, a gente conseguiu ter o material que seria dele? Então, a calça que ele usava no dia dos fatos é que realmente que ele não tomou o cuidado de se livrar, né, desse material é que acabou realmente condenando ele. Por volta de 1 PM, mais ou menos, foi quando ela acabou sendo morta. Ela foi tomada no interior da casa, sozinha, casa essa que estava trancada. A televisão, os aparelhos de TV foram ligados, havia som ligado na casa, então ela mesmo que gritando não foi ouvida por ninguém, por vizinhos. Ela, logicamente, era mais fraca que o réu como homem, né, na idade que tem mais força física do que uma mulher, do que uma moça de 19 anos, e, portanto, ele se valeu, portanto, desse recurso que dificultou a defesa da vítima, que ela lutou pela vida. Então, ela antes de ser asfixiada, ela foi brutalmente agredida, né? Ao que consta, ela estava no quarto dela, que era um sobrado, a casa era um sobrado, e ela foi, portanto, arrastada, e o próprio réu, na sua versão, diz que isso ocorreu, ela foi arrastada até
o andar de baixo até a sala e ali já em luta com o agressor. Com a esganadura, a pessoa chega a levar até 20 minutos para morrer, né? Tem quatro fases a esganadura. E durante essas quatro fases, a pessoa chega a levar 20 minutos. Então, chega uma certa hora que a pessoa está inconsciente, porém, ela não respira, mas os batimentos cardíacos dela ainda estão ativos. Você acha que a pessoa morreu e a pessoa não morreu. Então, se ele estivesse estuprando ela nesse momento, ela ainda estava viva, apesar de inconsciente. A Dayana liga para minha irmã, porque é só com a minha irmã, que ela conversava na época e com a outra tia. Ela nos gritou. Ela gritava que eu escutava a minha irmã no celular e ela gritava que as polícias estavam lá, tava levando o Sandro preso, que o Sandro era inocente, mas ela gritava desesperadamente, ela gritava. Ela não quis acreditar que ele fosse efetivamente o autor dos crimes. Mas isso foi por um lapso de tempo muito breve, até que o exame de DNA veio à tona e ela chegou a essa conclusão. E também porque ela conversou com o advogado do Sandro e ela percebeu que ali havia uma manobra, né, para tentar despistar a autoria e que ele era efetivamente o autor do crime. Sandro, mesmo depois do término das investigações, né, da fase policial, ter se encerrado, ele ter sido indiciado e preso, ele negava o crime. Só depois do primeiro julgamento dele é que ele acabou confessando. Ele confessou que tinha matado a Bianca, mas negou o estupro. Isso não convenceu, lógico, e ele acabou sendo condenado a 31 anos de prisão. A acusação disse que ele praticou um crime com três qualificadores: a do motivo fútil, o emprego de meio cruel e o emprego de recurso que dificultou a defesa da vítima. Então, o crime foi triplamente qualificado. Olha, no meu coração não tem perdão pra ele, não. Não sei no futuro o trabalhar de Deus, mas hoje, pelo que ele fez com minha filha, estuprou, ele matou, enfiou uma sacola, assassinou, tirou os sonhos da minha filha, cortou tudo, jogou tudo, acabou com tudo que minha filha tinha de objetivo. Então hoje, por tudo que ele fez, hoje ele não tem o meu... Ele pediu perdão no plenário, perdão, mas um perdão que não existe. Ele pediu perdão, mas esse perdão dele não é verdadeiro. E eu falo pra você que... Hoje eu não tenho perdão para ele, não conseguiria ficar na frente dele, porque se eu olhar para ele, eu vou estar olhando e vou estar vendo ele assassinar a minha filha, porque as minhas noites é assim, eu não durmo direito. Eu fico até tarde acordada, tomo remédio, aí eu pego no sono, mas quando eu consigo dormir, penso que eu vou descansar, eu já acordo, não consigo dormir mais. No dia que eu encontrar com ela, eu vou ficar feliz de rever minha filha de novo. Eu acredito que eu vou. Eu acredito na vida após a morte e eu acredito que eu vou encontrar minha filha de novo e vou abraçar do jeito que eu tenho muita vontade de abraçar ela. Eu vou abraçar de novo. Eu vou dizer que eu amo ela. Como a carta que ela tem, carta do Dia das Mães que ela deixou pra mim, que ela fala que eu era a pessoa mais especial do mundo, que eu era a pessoa melhor do mundo, e
E ela também, para mim, era a filha do coração, que eu amo muito.